Nesse dia nós aprendemos e tivemos o entendimento de que há um esforço, de que há dedicação e de que nós estamos colocando as nossas habilidades, os nossos dons, aquilo que Deus nos deu, nos presenteou, nós estamos colocando a serviço do Reino, a serviço dessa igreja, da igreja onde você congrega, através dos moradores do Reino. Mas nós vimos que só o esforço nós entendemos que só os esforços da nossa habilidade, só a nossa dedicação, não vai ser suficiente para que a gente cumpra o propósito de equipar, de evangelizar, de empoderar as crianças que Deus nos confiou. Se nós usarmos somente o nosso esforço, somente a nossa dedicação, dificilmente, eu diria com certeza até, nós não alcançaremos o coração das crianças. Se o Senhor não estiver nas nossas vidas, se nós não deixarmos o Espírito Santo de Deus trabalhar em nós, e através daquilo que Ele nos direcionar, através daquilo que Ele nos orientar, nós fizemos o trabalho, tudo isso será igual. Então, nada melhor do que nós nos reunimos ao redor de uma fogueira, como amigos, para meditar nisso. A Bíblia diz, em Hebreus 12, 29, que o nosso Deus é fogo consumidor.
Então aqui nós estamos diante do fogo. O fogo é uma fonte de calor, é uma fonte purificadora. Então nesse momento eu quero o fogo nos atrai. O fogo, ao mesmo tempo que ele nos atrai, parte do temor. E é assim que nós temos que ser como comandantes, deixando que Deus age em nossa vida. Nesse fogo, nós temos aqui já as madeiras, elas foram se aquecendo, já temos labareda, as brasas vão se formando. E ser comandante dos exploradores do rei é uma oportunidade que nós temos de ser como essa lenha e nos tornarmos uma brasa para o reino. Então, dessa forma, lembrando que a fogueira é algo especial para nós. Nas nossas atividades, nos nossos acampamentos, nós teremos muitas vezes esse oportunidade também vai. Então, sejamos aspirantes, nos tornemos comandantes para ser como esse povo. É incendiário. Conquistar o coração das nossas crianças. Se levarmos elas ao reino. Foi para isso que Deus nos confiou. Deus nos deu talento. Então, nós passamos. Como a Deus, tenho alegria em compartilhar os meus saber por que nós estamos dispostos a ser comandantes e a trabalhar para o reino de Deus. Então, da mesma forma que chegamos, nós vamos voltar para lá para ficar melhor lá, para a gente fazer as apresentações e continuar a nossa noite da fogueira. A fogueira vai continuar aqui. A gente veio aqui só para trazer esse momento de reflexão. E agora, podemos voltar.